A paz do Senhor, Deus te abençoe. Já estamos no ar, na live mais uma vez, ao vivo, para abençoar você e a sua família. Essa transmissão que vai ao ar uma vez por semana é para edificação da sua fé, edificação da sua fé. É sumamente importante você entender que cada segunda-feira, quando a gente para fazer essa live, a intenção é clara, que o nome de Jesus seja glorificado e você seja edificado. Vou repetir. Que o nome de Jesus seja glorificado e você seja edificado. Muito bem-vindo, é uma honra contar com a sua audiência, saber que você está nos acompanhando. Agora, para mim continuar a live, eu preciso do seu apoio. Como assim, pastor? Cada irmão que me acompanha aqui precisa compartilhar, pelo menos para 5 ou 10 pessoas. Porque essa live pode edificar a vida de muita gente. Nós dispusemos a fazer o mês de setembro, um mês onde a gente vai trabalhar com família, o tema família. E o tema que eu tenho para falar hoje pode edificar não só a sua família, mas a família de muitas outras pessoas. Se você não distribui um folheto, você não fala de Jesus na praça, você não fala de Jesus no metrô, você está tendo pouco tempo de evangelizar ou até mesmo não está evangelizando, porque uma grande parte da igreja atual não evangeliza, aqui tem uma oportunidade, celular na mão, você vai pegar aí onde está essa setinha, clica ali e vai aparecer vários nomes, você vai pôr o dedinho em cada um deles, 10 nomes, 15 nomes, 20, mas pelo menos 10, e você vai colocar compartilhar. Lá do outro lado, a pessoa vai receber esse link e vai entrar também para participar da live. É uma forma de você ajudar famílias. Você conhece alguma família? Lembra de alguém que precisa nesse momento de um conselho, de uma orientação? Tem alguém que você ama no particular e quer ajudar? Está aí uma oportunidade linda de você usar a... Olha aí, já muita gente me mandando aqui. Isso, faz isso. Se você compartilhar, escreve para mim, compartilhei. Exatamente isso, compartilhei. Põe o seu nome aí. Não importa aonde você está, só escreve para mim, compartilhei. E eu quero aqui orar por essas pessoas que nos ajudam a levar essa mensagem a mais pessoas. Nós já temos aí dezenas e dezenas de pessoas conectadas, mas eu podia estar falando que nós já temos centenas e centenas de pessoas. E por que não milhares? Concorda que nós podíamos ter uma live aqui com milhares de pessoas? A live da semana passada, nós tivemos mais de 6 mil visualizações antes de terminar a live, mais de 6 mil. Então nós tivemos milhares de pessoas que visualizaram a nossa live. O alcance foi mais de 20 mil pessoas que foram alcançadas através dessa live. O que isso quer dizer? Que nós estamos fazendo um trabalho para alcançar pessoas no Brasil e no mundo inteiro. Semana passada eu tive pessoas da Itália, tive pessoas da Bolívia, da Argentina, da África, que mandaram o seu recado, que estavam conosco. Você sabe o que isso significa? Isso, para mim, particularmente, é extremamente agradável saber que nós estamos falando fora do Brasil, falando para pessoas em outras nações. E eu fui missionário. Vem comigo aqui. Olha bem para mim. Eu estive no campo missionário por 6 anos. E na época que eu estive no campo missionário, 94, 95, 96, na década de 90, eu não tinha acesso à internet. A internet era uma promessa de uma mudança radical, mas não para mim desfrutar disso. Resumo, eu tinha muita dificuldade de falar com família, de ter a imagem de pessoas comigo, tinha muita dificuldade de ouvir uma mensagem de outra pessoa. Era o tempo ainda que você comprava a mensagem em CD e aí pegava o CD para você poder colocar no aparelho para ouvir uma mensagem. E hoje eu fico pensando o quanto deve ser agradável a esses missionários receberem um link que está tendo uma mensagem, que está tendo uma palavra. E lá da África, lá de outro país, ele pode participar. Então vamos lá. Nossa live depende de que você compartilhe. Vamos ver quem aqui está compartilhando. Eu quero saber, isso, olha aí, é isso aí, exatamente, caramba, glória a Deus, Deus te abençoe, Deus abençoe, é muita gente que dispôs a compartilhar e já está mandando aqui, e compartilhei,
Isso, exatamente isso que vai fazer a diferença na live de hoje. O tema que eu vou trabalhar hoje é muito sério. Como eu estou falando de família, eu quando olho para o púlpito, eu sempre quando venho para cá, eu fico pensando o seguinte: se eu estou aqui fazendo uma live e vou usar a palavra de Deus para pregar uma mensagem para você, eu tenho que tomar muito cuidado, porque essa mensagem pode e deve ser uma palavra especial do céu para a sua vida. Se essa palavra é uma palavra que vai te alcançar, o que, que eu quero que aconteça? Que a palavra seja como uma revelação de Deus, que ela tome vida para você, para a sua casa, para a sua família. Então, eu vou tomar a Bíblia na mão, mas eu vou tomar a Bíblia para pregar uma mensagem transformadora, uma mensagem que mude o seu sentimento, mude a sua maneira de sentir. Toda essa estrutura que nós temos aqui é para edificação da sua fé. Se você me ajuda compartilhando, automaticamente outras pessoas também são alcançadas. Eu quero agradecer a Deus aqui pela vida da nossa equipe, a Renata. Deus abençoe, Renata. Gostei demais do óculos, tem futuro, viu? Parabéns. Uma alegria saber que esse pessoal nos ajuda tanto aqui. O Agno, que Deus me deu como um presente num momento muito difícil da nossa vida. Ele não sabe disso, mas nós vivíamos um momento muito grave, muito complicado dentro de casa, e a minha mãe ficou grávida, e nós já éramos um molecão grande, éramos praticamente adolescentes. O Agno é novinho, né? Deve ter o quê? 48, 52 anos, coisa parecida. 52, é. Não, mas eu tenho 55, não, ele é mais novo. O Agno, quando nasceu aquela criança, nós éramos em 4 irmãos. Eu, o Ricardo, o Fábio e a Fanny. Éramos 4 irmãos, um tanto perdido na situação que nós estávamos vivendo. Minha mãe tinha perdido o casamento. Nós estávamos vivendo numa região diferente que não era nossa. Bom, tudo era muito complicado. E aí nasceu aquela criança linda que nós começamos a ter como se fosse uma boneca, como se fosse um bonequinho, como se fosse um brinquedo. É verdade, porque nós éramos muito criança. Então os primeiros passos, a primeira fala, as primeiras ações dessa criança, depois suas brincadeiras, foi muito edificante. E hoje eu tenho aqui ao meu lado o meu irmão nos ajudando nessa transmissão. Isso tudo, para mim, significa demais a gente poder fazer algo como nós estamos fazendo aqui, uma transmissão ao vivo, para que você seja edificado, sabendo que atrás das câmeras nós temos muita gente trabalhando e que muita gente que não sabia que um dia ia trabalhar. Porque se eu perguntar para o Agno hoje aqui, se ele tinha noção que um dia ia trabalhar comigo, eu penso que enquanto não aconteceu, ele dizia, não, nada a ver. Nada a ver por quê? Porque ele tinha um outro estilo de vida, uma outra estrutura de vida, mas Deus trabalhou. É assim que Deus faz, né, Renata? Deus moveu tudo e trouxe o Agno para trabalhar conosco num projeto de televisão, já veio formado, capacitado, com dinheiro no bolso. Foi bênção demais. Deus abençoe o Agno, Deus abençoe a Evelyn, Deus abençoe a nossa equipe que nos acompanha, nos ajudando nesse trabalho. Uma alegria grande contar com cada um de vocês. Bom, dito isso, eu quero ler Bíblia com vocês, porque o tema que eu vou trabalhar hoje é muito forte, e eu sei que pode impactar a vida de alguém, mas principalmente pode trazer consolo. E eu tenho algumas perguntas que foram feitas. Não dá para responder todas, é claro, mas eu vou responder algumas perguntas que foram feitas já. Se você quiser fazer perguntas hoje, eu vou responder na próxima live. Você pode mandar a sua pergunta, você entra aí, clica a sua pergunta, a sua dúvida sobre família e eu vou responder. Não dá para responder tudo, mas eu tenho algumas perguntas aqui bem complicadas para me responder, mas eu quero hoje, antes de terminar a nossa live, responder para você essas perguntas. Legal? Vamos ler Bíblia? Vamos ler Bíblia, porque nesse momento eu acho que é sumamente importante nós continuarmos aprendendo de Deus. Eu quero ler na palavra de Deus o que está escrito em 2 Coríntios capítulo 12, verso 10. Eu estou com a Bíblia aqui na NVI e vou ler na tradução mais conhecida. Verso de número 10 do capítulo 12 de 2 Coríntios. 2 Coríntios 12, verso 10. Por isso, sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias por amor de Cristo. Porque quando estou fraco, então sou forte.
Agora eu vou ler na tradução NVI. Regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco é que eu sou forte. Essa frase é muito interessante para mim. Quando sou fraco é que sou forte. É difícil compreender isso porque é uma afirmação que vai totalmente contra a razão, porque quando sou fraco é que sou forte. Isso deve deixar a cabeça de quem não conhece Bíblia, de quem não conhece o agir de Deus, extremamente confuso, porque como é que sou fraco, então eu sou forte? A afirmação bíblica é, pois quando sou fraco, é que sou forte. É muito interessante o que o apóstolo Paulo diz, porque ele, para mim, é o grande herói do Novo Testamento, escreveu mais de 40% do Novo Testamento, é o grande apóstolo, plantador de igrejas, um homem de uma intimidade profunda com Deus. Jesus fala com ele diretamente, claramente, tem visões dos céus, recebeu visita de anjos, a sua conversão foi um impacto espiritual que até hoje muitos estudiosos ficam pensando o que foi aquele clarão, o que foi aquela voz do Cristo ressuscitado falando com ele no capítulo 9 de Atos. Em suma, a vida de Paulo é uma vida de profunda comunhão com Deus, mas aí ele vem e afirma, quando sou fraco é que sou forte. E é claro, o que ele está dizendo aqui, para deixar bem fácil para vocês, é que ele está dizendo, a minha força está em Deus, a minha força está em Cristo. O que ele está tentando mostrar aqui é que quando ele pensa que é alguma coisa, ele não depende de Deus. Mas quando ele não tem força para fazer nada, quando ele não tem capacidade para fazer nada, então ele depende exclusivamente de Deus, ele então percebe, nesse momento, exatamente aí, que ele é forte. Porque então vem a força que vem de Deus. E eu estou aqui com essa mensagem que eu preparei para vocês, e eu vou pedir, não sei se dá para escrever na tela aqui, para você acompanhar todo o tempo, vou deixar aqui, você é forte. 3 pontos, só está cansado. Olha aí, você é forte, só está cansado. Essa mensagem é para você vencer a sua natureza, vencer o momento que você vive, vencer essa dificuldade gigantesca que você está vivendo, lembrando que quando você é fraco, então você é forte. É muito importante para mim. Dá para escrever, Evelyn, aqui? Deixa aqui escrito. Você é forte. Só está cansado. Essa mensagem, ela vai trazer para você uma expectativa diferente, porque quando eu ouvi essa palavra escrita, como está aqui na tela para vocês, você é forte, só está cansado, eu estava passando por um momento de muitas dificuldades naturais, dificuldades da vida, dificuldades que a gente encontra no caminhar, na fé, com os companheiros, com a vida financeira. E eu estava vivendo um momento muito duro, muito difícil, eu pensei que não ia suportar. A minha vontade era de parar. Eu pensei claramente em aposentar. Chegou aquele momento e disse, chega, já fiz muito, já trabalhei demais e tantas coisas dando errado que eu preferi parar. Eu decidi que não ia continuar e senti que o prejuízo era grande demais e aquilo tudo me machucava demais. Sabe o que é machucar no profundo do coração? A gente sentir, como é que eu coloco, Agno? Eu não tinha forças para acreditar. Um homem de fé como eu, um homem que prega a fé, que fala de fé, que vive da fé, entrei numa pressão tão grande que eu não acreditava que tinha como sair dali. Fiquei muito mal, eu entrei num negócio que deu errado economicamente e aí comecei a perder dinheiro, perder recursos, aquilo que eu tinha comprado comecei a vender e perder. E isso foi muito duro para mim, porque toda a vida eu trabalhei com muito cuidado para não errar, para não falhar, e agora, já com 50 e tantos anos,
dando errado alguma coisa que eu pensei que seria fácil. Nesse momento, eu me senti muito mal, me senti sem forças. E aí eu vi essa frase: você é forte, só está cansado. Quando esta palavra veio ao meu encontro, ela moveu profundamente dentro de mim, porque eu pude lembrar de grandes batalhas que eu tinha vivido lá atrás. E hoje, quando eu dispus a trazer essa palavra para você, é simplesmente para compartilhar a minha experiência com a sua, porque muitos de nós, muitas vezes, sentimos sem forças para continuar, sem forças para crer, sem forças para sonhar. E isso acontece no nosso relacionamento conjugal, isso acontece com as nossas emoções, quando a gente resolve desistir. Você chega, larga para lá, seja como Deus quiser. Quando a gente para de viver o sonho para viver a dura realidade das coisas que deu errado e vai ficar assim mesmo. Mas eu quero hoje ser profeta de Deus para a sua família, ser profeta de Deus para a sua casa. Eu quero hoje aqui no movimento pentecostal falar com você de maneira muito clara, de maneira muito direta: você é forte, só está cansado. Você é mais forte do que você imagina, porque até agora você não desistiu. Você está aqui com essa live, participando dessa transmissão, é sinal de que você busca alguma coisa para te ajudar a vencer. E eu sei que essa mensagem vai ser um impacto de Deus na sua vida, como foi na minha. E eu quero crer que alguma coisa vai mudar na sua história, exatamente porque você está sendo ministrado agora, exatamente porque você está sendo ministrado por Deus através de uma frase tão simples. E você vai entender, quando você pensar que é fraco, então você vai se tornar forte. Aleluia. É emocionante a gente lembrar de quando a gente desiste. Eu posso usar o nome dos meus irmãos que estão aqui comigo no cenário, participando. Chega uma hora que a gente fala: pô, já tentei de tudo. Eu fiz o meu melhor, eu me dediquei, mas deu tudo errado. E a gente se sente tão fraco, tão sem forças. Mas é nessa hora que Deus entra para mudar as situações. É nessa hora que Deus vem para transformar essa situação. E hoje aqui, nessa transmissão, o Senhor te trouxe para dizer: calma, descansa. Ele vai entrar com providência, acredite nisso. Eu posso dizer para você, com toda a segurança da minha alma, Jesus vai entrar nesta causa. Jesus vai trabalhar a seu favor, a meu favor, e vai provar para você que quando você pensa que está fraco, então você é forte. Exatamente porque você não vai mais depender das suas forças, porque você agora vai dizer: deixa Deus fazer, deixa Deus agir. E quando você pensar nisso, tudo vai mudar. Eu quero voltar à Bíblia e dizer para você exatamente como está escrito aqui no texto: pois quando sou fraco é que sou forte. Pois quando eu sou fraco é que eu sou forte. Quando eu penso que não aguento mais, então eu me torno forte. Por favor, acredite que esse texto veio do céu para a sua vida. Acredite que você, como eu, somos pessoas frágeis, cheias de necessidades, mas que nós temos segurança de que Jesus cuida de nós. E a força que você precisa virá dos céus, a força que você precisa virá de Deus. Esse texto que eu estou lendo aqui é um texto que vai trazer força para muita gente que está comigo agora. Aleluia! Pois quando sou fraco é que eu sou forte. Eu quero muito, em nome de Jesus Cristo, Filho de Deus, ser um ministro do Evangelho para a sua vida agora. Eu quero que essa mensagem venha ao teu encontro. Eu quero crer que Deus vai falar claro ao seu coração, e você vai sentir o movimento das águas e vai entender: é Deus quem está fazendo, é Deus quem está falando.
Porque se você entender isso, todo o demais é simples. Se você entender que ainda existe um mover de Deus a seu favor, é muito importante para mim, como pregador, dizer para você que não há como você vencer se você não aceitar que essa fase, esse tempo, esse momento, não é para destruição, não é para te matar, não é para arrebentar com a sua vida, pelo contrário, é agora que Deus vai entrar, é isso que você precisa crer, é isso que vai fazer a diferença na sua vida. Você crê que na sua fraqueza, na sua falta de força, a sua dependência de Deus será real. Eu aprendi muito jovem que existem alguns caminhos que são inevitáveis para uma vida espiritual profunda. E entre esses caminhos, um deles é depender 100% de Deus. Quando eu digo não sou capaz, não posso, quando eu digo eu não tenho condições nenhuma, quando eu acredito que não adianta eu fazer nada, quando eu creio que só Deus pode fazer, esse é o momento. Essa é a hora de que milagres vão acontecer, porque então eu vou dizer, Deus, eu dependo de Ti. Todo ministério, todo homem grande, pequeno, toda pessoa que tem estrutura forte, vai ter um momento que ele vai ter que entender, eu dependo de Deus, eu dependo do mover de Deus. A palavra de Deus afirma de maneira muito clara que não há homem forte. Toda a nossa fraqueza, toda a nossa falta de força está na Bíblia. A recomendação clara é as Escrituras, é essa palavra que vai te dizer claramente quem você é. Não adianta você acreditar que é forte, você não é forte, você não tem forças, mas e daí? Eu não tenho forças, mas eu tenho um Deus que vai me dar forças para caminhar. É isso que eu quero que você creia, é isso que é importante. Aleluia! Quando eu acredito que Deus vai cuidar dos detalhes, você é forte, você só está cansado, mas o Senhor vai te trazer alívio nesta noite. Eu estou crendo que vai acontecer um movimento dentro da sua casa. A minha proposta aqui no movimento pentecostal, quando eu prego aos sábados, é levar para dentro das casas das pessoas uma palavra de fé, de esperança. Pastor José Wellington prega, a irmã Lídia prega, os cantores vêm cantar, e sempre nesse mover de Deus, nós temos uma intenção, qual? Levar edificação para dentro dos lares. E hoje aqui, eu quero que você acredite que essa transmissão é para dizer que a sua família não vai acabar, é para dizer para você que a sua família não vai ser destruída. Se você não tem mais força para lutar pelo seu casamento, se você não tem mais força de lutar pelos seus filhos, se você se sente tão pequeno, o Senhor vem ao teu encontro para dizer para você, calma, a sua fraqueza não vai te matar, você é forte, você só está cansado. E lembre-se do que o apóstolo Paulo disse, quando eu penso que estou fraco, aí eu sou forte. É muito sério isso. É quando eu desisto, é quando eu não consigo, então eu sou forte. Por isso a afirmação que está aqui, nesse escrito aqui para você ver, é exatamente isso. Você é forte, você só está cansado. E eu quero que Deus entre com providência no seu lar. Eu quero que a presença de Deus invada a tua casa. Eu quero que a Bíblia torne-se para você a referência da verdade, que você possa olhar para a palavra de Deus e dizer, eu vou viver o que a palavra de Deus me diz. Quando eu creio que o que está escrito aqui é divino, quando eu folheio esta palavra e vejo palavra de Deus para a minha vida, é isso que me anima, é isso que me encoraja. A palavra de Deus é a verdade para a sua vida. A palavra de Deus, ela vai trazer força para você continuar. Não desista da sua casa, não desista do seu casamento, não desista dos seus sonhos, não desista, por favor. Pastor, mas eu não suporto mais. É isso, quando sou fraco, é que sou forte. Você está fraco?
Então você é forte. Você é forte, você só está cansado. A mensagem é muito clara, muito direta para a sua vida. Eu vou responder algumas perguntas aqui, mas eu preciso, aleluia, que você creia nisso. Que você viva essa palavra. Não desista daquilo que Deus tem para a tua vida. Não jogue fora o seu casamento. Não jogue fora a sua estrutura familiar. Não desista dos seus filhos. Não desista daquilo que Deus tem para a tua vida. Porque se você é fraco, olha bem o texto, quando sou fraco é que sou forte. E eu devo estar mais forte do que nunca. Quando eu olho para essa palavra aqui, ó, quando eu pego aqui a Bíblia e olho exatamente o que ela está me dizendo, quando eu percebo o que a Bíblia afirma, eu sei que o celular, ele pode me ajudar em muita coisa, eu acredito que o celular tem estrutura e ensinamentos de tudo que você imaginar, você encontra dentro do celular, mas nada se compara à palavra de Deus, nada. A Bíblia é tudo o que eu preciso, a Bíblia é tudo o que me fortalecerá, a palavra de Deus é o que vai me dar forças para continuar. Eu quero terminar esta mensagem que eu comecei aqui com um conselho de Deus para o seu coração. Qual é o conselho, pastor João? O conselho de Deus que eu vou te dar é: assuma que você é fraco, mas você é forte. Como é isso, pastor? Sou fraco pelas minhas forças, mas sou forte em Deus. E se você crê que Deus é na tua vida, acredite, você é forte, você só está cansado. Você é forte, você só está cansado. Mas eu estou crendo que hoje, aleluia, estou crendo que hoje Deus vai trazer resposta para a sua vida e para o seu coração. E que você vai dizer: Deus falou comigo. E que a unção e a graça que estamos sentindo aqui vai alcançar a sua vida. E quem estiver comigo agora e quer ser instrumento de Deus, você vai me ajudar a orar. Nós vamos orar pelos irmãos. Vamos orar pelas famílias que estão precisando. Pastor, eu estou bem, graças a Deus. Meu casamento está uma benção. Estou vivendo um momento maravilhoso na minha casa, um momento maravilhoso na minha família, ok, legal, mas você pode me ajudar agora em oração, pode? Vamos juntos orar, vamos pedir por aqueles que estão precisando ser renovados. Eu vou pedir aqui para a Renata fechar os olhos, vou pedir para a Evelyn fechar os olhos, só deixar o Agno aqui cuidando dos demais, mas nós vamos fazer uma oração agora para mudança de vida. Curve a cabeça, feche os olhos. Curve a sua cabeça, onde você está, feche os olhos, tira os olhos da tela agora do celular, feche os olhos. Eu quero que o Espírito de Deus te visite aonde você estiver. Você é forte, você é forte, você é forte, você só está cansado, mas você é forte porque você está em Cristo, você é forte porque o Espírito de Deus habita em ti, você é forte porque a sua fraqueza não vai te matar, Deus vai entrar com providência. A presença de Deus toma conta dos estúdios, e eu sei que a presença de Deus vai visitar você aí também, ó Deus que estás na glória. Eu estou crendo que tu estás falando aos corações daqueles que estão agora participando dessa transmissão. Eu sei que tu estás falando ao meu coração, Senhor, porque a tua palavra é muito forte, a tua palavra vem ao encontro para nos trazer soluções, respostas que nós buscamos na tua presença. Visita esta família, visita esta casa. Senhor, esta família precisa de força para resistir a esta angústia desse tempo. A tua serva tem dito: eu não suporto mais. O teu servo tem dito: eu não suporto mais. Mas agora, meu Deus, tu podes mudar essa história, porque quando eu sou fraco, então é que sou forte. E eu quero que essa força invada o coração dos teus filhos, invada o coração, Senhor, de cada um que está conosco agora. Eu quero pedir, ó Deus, que a tua presença venha me encher. Venha encher a vida dos teus servos. Senhor, eu quero pedir que haja mudança de vidas agora, na autoridade do nome de Jesus Cristo, para a tua glória.
faça, Senhor, a tua obra completa, em nome de Jesus, amém, e amém, e amém, e amém, aleluia, glória a Deus, aleluia, oh, glória a Deus, glória a Deus, que gostoso glorificar ao Senhor, que gostoso sentir essa presença de Deus na minha vida, que gostoso ser instrumento de Deus para orar e buscar a face dele ao seu favor. Nós precisamos crer que Deus está transformando vidas, que milagres estão acontecendo agora. Ah, virá dos céus um ânimo, um reforço do céu para a sua vida. Está na minha mente aqui, quando a cidade de Davi foi queimada a fogo, Ziglag foi totalmente destruído, os amigos de Davi se levantam contra ele, e diz a Bíblia que eles choram até não ter mais lágrimas, já não tem mais força para chorar, um momento duro na vida do grande Davi, sua esposa, seus filhos são raptados, tudo que ele construiu está queimado a fogo, seus amigos se levantam contra ele e pegam pedra para apedrejá-lo, mas a Bíblia diz claramente que de repente Davi busca força em Deus, se fortalece no Senhor, aleluia, se fortalece em Deus, aleluia, toma força no Senhor e busca resposta de Deus, e a resposta que ele busca, Deus traz para ele claramente, pode ir Davi, você vai alcançá-los e vai trazer tudo de volta, e então eu vejo o homem que está no momento mais duro da sua vida, sentir do céu forças para continuar lutando, e eu quero crer que hoje aqui, Deus trouxe forças para você continuar lutando pela sua casa, lutando pela sua família, não desista, você é forte, você só está cansado, quero crer que esta palavra ficará no seu coração, vou ler mais uma vez e termino, por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco, é que sou forte. 2 Coríntios capítulo 12, versículo de número 10, pois quando sou fraco, é que sou forte. Esta é a palavra, que ela possa estar no seu coração e possa mudar a sua vida. Feliz demais por trazer essa palavra do céu para você. Eu vou sentar aqui e quero pedir para você que está sendo ministrado, é muita gente sendo alcançada, muita gente dando glória a Deus, você vai escrever para mim agora, exatamente agora, você vai escrever, sou forte, ainda que seja tremendo, ainda que seja sem condições de continuar, mas você vai escrever aí, sou forte, pegue aí, por favor, vamos escrever, eu vou escrever aqui também, é importante você escrever, sou forte, isso, manda para mim, sou forte, está escrevendo? Sou forte, cada um de vocês pode me mandar agora essa mensagem, sou forte, e você vai sentir algo que virá do céu sobre a sua vida, porque quando você pensa que está fraco, então você é forte, é o que a Bíblia diz, é o que a Bíblia afirma, e eu quero que, isso, manda para mim, olha aí, muita gente, bom demais, sou forte, sou forte, sou forte, sou forte, isso, escreve para mim, porque é para mim importante você entender que quando você toma uma atitude, já não é mais só palavras, já não é mais só ouvir, você agora está participando, está dizendo, está envolvido dentro da mensagem, tá certo? Isso, muita gente escrevendo, eu agradeço, eu vou deixar aqui o número do WhatsApp, que é o WhatsApp que muita gente tem sido abençoada e edificado, onde eu mando mensagem para as pessoas duas vezes por semana, uma vez por semana, é o WhatsApp particular para atender aqueles que precisam. Se você quiser marcar aí, é 992352520. Nesse WhatsApp, se você escrever para mim agora, sou forte, eu vou te responder ainda hoje, no particular, porque
tantas pessoas mandando pelo Facebook, pelo YouTube, que eu não estou conseguindo ter como pegar o nome de todo mundo. No WhatsApp é mais fácil. No WhatsApp é só você que está participando da live agora. Então manda para mim aqui, 992352520. É 11 para quem está fora de São Paulo. Você vai escrever aí, vai anotar o nome, vai ver a minha carinha, já vai aparecer a minha carinha aí no status do WhatsApp. 992352520. Manda para mim agora a mensagem, sou forte. Ok? Pode ser? Vê se chega alguma mensagem para mim aí diretamente. Sou forte. Isso. Escreve para mim. É 11 para quem está fora de São Paulo, 992352520. É importante que você participe para você poder receber também não só oração e quem sabe um conselho de Deus. Ok? Bom, terminando a palavra, terminando a mensagem que eu preguei, é uma parte que todo mundo gosta demais aqui na nossa transmissão. Eu estou confundindo a transmissão com o programa, porque nós estamos num cenário aqui tão bonito, está parecendo um programa de televisão. Está tudo bem feito. Everton, passa por trás das câmeras aqui, ó, e vem aqui conhecer o nosso diretor. Isso. É muita gente que participa com a gente, sempre nos ajudando, nos dando força para fazer o trabalho. E quando eu faço essa transmissão, eu faço com um propósito. Vidas serem transformadas. Eu não sei o que a Evelyn sentiu aí, mas teve muitas vidas que foram alcançadas com essa mensagem. E eu creio que vai ser interessante a gente mandar para mais pessoas essa mensagem. Eu vou mandar para você uma frase, se você tiver aí com o celular que eu te passei agora. Você quer receber uma mensagem minha agora? Eu vou mandar para você essa mensagem. Você é forte, só está cansado. Eu vou mandar para você mandar para alguém. Vou fazer um pequeno banner aqui agora e vou te mandar. Você é forte, só está cansado. Você vai achar, lembrar de alguém que Deus vai colocar no seu coração e você vai mandar pelo WhatsApp também. Então pega agora, se você não tem o meu WhatsApp, pega aí por favor 11 992352520. 11 992352520, é isso? 92352520, isso, manda para mim um oi, um paz do Senhor, você que já escreveu é forte, eu vou mandar para você agora essa mensagem. Eu estou crendo que isso vai ser diferente para você, vai vir escrito aí, você é forte, só está cansado numa arte e você vai mandar para alguém, da família, alguém da igreja, alguém que você conheceu há pouco, e você vai ver o impacto que essa frase vai causar na vida de alguém. Você é forte, só está cansado. E embaixo, 2 Coríntios 12:10, ok? 2 Coríntios 12. Eu estou mandando para muita gente aí que está recebendo agora. Você vai me mandar a sua mensagem, para que eu saiba que você quer receber. Você vai escrever eu sou forte e vai receber de volta esse banner para você mandar para alguém. Tá claro? Ficou claro, né? Dá para entender? Você é forte, só está cansado. 2 Coríntios 12:10. Minha pergunta, crê nisso? Crê? De verdade? Você crê realmente que você é forte, só está cansado? Porque se você é fraco, e quando você pensa que é fraco, que você é forte, então você é forte com toda a certeza. Glória a Deus. Nós vamos a um louvor rapidamente, porque eu quero responder algumas perguntas e já estou cansado aqui depois de falar um período tão longo, parece que cansa, né? Mas nós vamos adorar a Deus. Esse louvor é um louvor que, para mim, é muito importante. Edifica a vida, porque é cantado ao vivo e vai edificar a sua vida com toda certeza. Tá certo? Eu já estou voltando para responder as perguntas de vocês. Logo depois desse louvor, põe no ar o louvor, que eu quero responder o WhatsApp de muita gente aí. É 3 minutinhos o louvor, mas é suficiente para nós vermos aí quem está mandando mensagem para mandar de volta. É 992352520, tá certo? Põe aí, tá na tela. Manda para mim aí, sou forte, e você vai receber um banner com escrito você é forte, 3 pontinhos, só está cansado, 2 Coríntios 12:10, para você mandar para alguém, tá certo? Põe um louvor no ar. Ele é o Senhor Jeová, o Deus.
Deus da criação. Ele é o Senhor Jeová, Deus poderoso. Ele é Deus forte, a rocha eterna. Ele é Jeová, o teu Deus, teu Salvador. Ele é o grande, eu sou Deus de Abraão. Jeová Shalom, o Deus de paz eu sou. Glória a Deus, glória a Deus, louvor que toca os nossos corações, coral masculino do Belém, adorando a Deus, a sede aqui do Belém tem esse coral cantando ao vivo aos domingos, é muito lindo demais, canta na ceia, em vários trabalhos. Deus abençoe aos maestros dos nossos corais aqui da sede do Belenzinho e Deus abençoe a você que foi edificado aí com essa canção que realmente toca os nossos corações. Bom, nosso propósito dessa live do mês de setembro é falar sobre família. E muita gente pode perguntar para mim que eu estava pregando um tema e falando tão pouco sobre família. Pelo contrário, estava falando extremamente sobre família. É dentro de casa que a gente se sente pequeno. É dentro de casa que a gente se sente nada, sem forças. As condições familiares que nos levam a sentir tão fracos. Mas hoje o Senhor falou e ministrou o seu coração, seu casamento, eu falei aqui algumas vezes, não vai acabar. Sua família será edificada, porque você, quando está fraco, então você é forte, tá certo? Eu vou responder as perguntas aqui, que vieram de muita gente, não dá para responder todas, mas eu tenho algumas aqui que foi separada para mim responder, tá certo? A primeira delas é intrigante, difícil demais de responder, não sei se alguém aqui pode me ajudar, mas olha só a pergunta. Como enfrentar o passado do cônjuge? Como enfrentar o passado do cônjuge? É uma situação que eu tenho diretamente questões como essa no gabinete, porque no momento que nós vivemos, nos dias que nós vivemos, a maioria das pessoas tem uma história que ficou para trás, uma história que muitas vezes ela não quer nem comentar. Então, quando começa um novo relacionamento, essa história precisa ser apagada. Mas tem algumas pessoas que têm a mania de manter viva aquele passado da pessoa. Então, para mim, como enfrentar o passado do cônjuge? A minha resposta é simples: apague. Como assim apague? Vida nova. O que passou é só experiência de vida para ela ou para ele. A partir de agora, a vida é sua. Você vai viver uma vida nova.
alguém que foi muito gente boa demais comigo durante 10 anos. De repente muda e não é gente boa mais, ou não? Tem pessoas que foi bacana durante tanto tempo e de repente tem um problema, um trauma, alguma outra coisa e muda. E aquela pessoa começa a se tornar insuportável. Ah, eu vou suportar ele porque não, mas ele no passado era tão gente boa. Não. E acontece ao contrário também. Alguém que cometeu vários erros, várias falhas, mas de repente toma juízo, dá uma parada, nascimento de um filho, um casamento, um encontro com Deus, uma pregação que lhe dá orientação, um curso, uma formação universitária, enfim, há muita coisa que pode mudar a sua maneira de pensar. E de repente aquela pessoa que vinha com tantos problemas, agora é gente boa, mudou. Então, não importa se as pessoas foram bondadosas ou amigas ou gente boa até ontem, ela tem que ser hoje também. Agora, não importa se a pessoa cometeu vários erros, se eu tenho um filho meu que teve vários problemas, mas de repente ele converte, toma uma nova decisão, por que que eu vou ficar lembrando do que ele errou lá atrás? Não, passou. Então vamos lá, resposta da primeira pergunta. Como enfrentar o passado do cônjuge? Apagando histórias que não edificam. Parar de trazer no rosto, trazer de volta aquilo que já passou. O que passou, passou, vida nova, vida que segue. Legal? Vamos à segunda pergunta. Aí é pesado. Como não deixar os ciúmes afetar a confiança no cônjuge? Como? Não tem jeito. Não tem como os ciúmes não afetar a confiança no cônjuge. Só há um caminho para mim que é o mais claro. Procurar um psicólogo. Repito isso aí, procurar um psicólogo. Se você tem plano de saúde legal, se você não tem, até o SUS tem condições de te passar. Se você puder pagar uma consulta melhor e vai procurar um psicólogo e dizer, olha, eu preciso vencer os ciúmes que eu tenho do meu cônjuge, seja dela ou seja dele. Porque ciúmes descontrolado mata relacionamentos. Ciúmes descontrolado traz infelicidade para dentro de casa. Ciúmes descontrolado causa a morte de muitas pessoas que se amam. Por isso, de novo, se você tem ciúmes ao ponto de não ter tranquilidade quando a pessoa que você ama sai para trabalhar, ao ponto de não ter tranquilidade que você não consegue sentir segura quando a pessoa está conversando com alguém na igreja, ao ponto que você já não tem mais noites tranquilas de sono pensando que essa pessoa pode estar cometendo algum erro. Esses ciúmes que está tomando a sua calma, tomando o seu controle de vida, ele precisa ser tratado e tratado de maneira séria. Você vai procurar um psicólogo, um terapeuta familiar e um líder da igreja responsável, maduro. Alguém que você pode abrir o coração e dizer, eu vou morrer de ciúmes. Eu estou sentindo uma coisa dentro de mim muito ruim com relação à pessoa que eu amo. Porque se você guardar isso só para você, você vai se sentir a pior pessoa do mundo e não vai resolver. Então vamos lá. Como não deixar os ciúmes afetar a confiança no cônjuge? Somente tratando esse sentimento que está te prejudicando, ok? Tá certo aí? Respondi, Evelyn. Tranquilo? Muita gente mandando pergunta aí. Vamos lá, terceira pergunta. Como manter o domínio próprio em situações de tensão? Rapaz, vocês querem judiar de mim, né? Porque aí eu vou ter que fazer um curso teológico aqui, não é possível. Como manter o domínio próprio em situação de tensão? Esse aqui, para mim, ai, meu Deus, é uma das coisas mais difíceis que existem. Porque ter o domínio próprio quando está tudo em paz é tranquilo, mas no momento de tensão, eu poderia falar para você aqui, oração, jejum, leitura bíblica, legal. Mas eu vou deixar aqui uma palavra para você manter o domínio próprio em tensão. Qual é? Levante o nível da sua comunhão com Deus. Quanto mais perto você tiver das coisas de Deus, mais domínio próprio você vai ter. Jejum também ajuda demais, porque o jejum quebranta a força da carne e fortalece o espírito. Então, se você é uma pessoa que tem dificuldade com o domínio próprio, intenção, então, vai virar briga na verdade. Então,
eleve a sua comunhão com Deus e comece a jejuar em favor desta causa. Senhor, eu estou consagrando amanhã para que o Senhor possa me dar condições de ter domínio próprio. E o Espírito do Senhor vai te ajudar, ok? Vamos lá, mais uma pergunta. Como não deixar a rotina causar distanciamento? Eu postei na quinta-feira passada, se você tiver o meu Instagram, entra lá no meu Instagram, e eu postei ali no feed uma viagem que eu fiz com a minha esposa, e eu comento alguma coisa sobre isso nesse feed, como não deixar a rotina causar distanciamento. Isso é comum nos casamentos de mais de 15 anos, casamentos de mais de 10 anos, ele começa a criar uma rotina tão forte que tudo tem dia, tem hora, tem data, mas começa a perder a graça, perder a força. Isso vai distanciando o casal. Então, para você não permitir que a rotina cause distanciamento, você precisa criar coisas novas, criar situações novas. Por exemplo, aquele programa de televisão que vocês assistem toda quarta-feira, toda quinta-feira, aquele lugar que você vai uma vez por semana, mude a rotina, desliga a televisão, fique um dia sem Wi-Fi, desliga o Wi-Fi, desliga o celular, fala, ó, domingo que vem, sem televisão, sem internet, aqui dentro de casa. E você vai perceber que automaticamente a rotina vai mudar. E mudando a rotina, o distanciamento também muda, tá certo? Guarda isso no coração. Como lidar com um membro da família que não é evangélico? A resposta seria amor. E eu sei que é muito, muito fácil falar, só ter amor. Eu tenho uma pessoa dentro de casa que não vai para os cultos, que não acompanha os cultos, e é fácil? Não. Mas você tem que amar assim como você ama aqueles que são da igreja. Se você tem um parente que não é evangélico, mas ele não é evangélico, mas é um homem, uma mulher, um ser humano que merece e deve ser amado. Jesus morreu pelos pecadores antes deles se arrependerem. Todo o amor, toda a entrega do Cristo é antes de haver arrependimento. Houve arrependimento depois e conversões depois. Mas quando Jesus vem para estar entre os homens, não há nenhum tipo de arrependimento. Jesus não vem estar entre os homens porque há uma mudança na maneira de ser. Pelo contrário, Jesus vem por aqueles que ainda não temem nem mesmo a Deus. Mas ele se entrega. Esse amor é o que vai fazer a diferença para você conseguir mostrar o amor de Deus a quem não serve a Deus na sua casa, tá certo? É tão sério isso, eu me lembrei aqui de uma passagem bíblica de 1 Coríntios, que a mulher santifica o marido, que não é evangélico, quando ela se deita com ele. É tão forte isso que a própria Bíblia faz menção de você ter um cônjuge que não teme a Deus, mas que você pode santificá-lo quando você deita com ele, exatamente porque não é para excluir aquele que não serve a Deus. Pelo contrário, é para ser abraçado e amado, tá certo? Deus abençoe. Vamos lá. Eu não sei se eu estou... Eu vou parar de responder. A pergunta que mandaram aqui para mim. Como recuperar a fé de alguém que não crê mais em Deus? Responde para mim, Renato. Como recuperar a fé de alguém que não crê mais em Deus? Dando uma surra? Ai, Jesus dos crentes. Como é que eu vou responder essa pergunta? Meus irmãos, primeiro, a fé é algo muito particular. A fé, ela é própria de cada um. A fé, ela aumenta e ela diminui também. E eu conheço pessoas que apostataram da fé, renunciaram realmente à sua fé e tomaram a decisão de não crer. O que a Bíblia diz é que nós devemos orar, interceder por eles e muito pouco mais podemos fazer no meu entender, porque demonstrar amor, tratar com respeito, honrar, tudo isso é importante para que a pessoa veja Cristo
nas suas ações, na sua vida. Mas trazer a fé de volta, só mesmo um encontro com Deus. A fé é algo pessoal. Então, como trazer de volta a fé àqueles que se distanciou? Orando. Orando e dando muito amor a essa pessoa. Tá certo? Deus te abençoe. Eu vou ter que parar, nossa live está chegando ao final, passou rápido aqui, não deu nem tempo, já estamos aí chegando a uma hora, foi rápido demais. Eu quero agradecer a vocês que ficaram conosco até agora, louvar a Deus pela sua vida e pedir a você que, por favor, ore e nos ajude a fazer dessa transmissão alguma coisa que abençoe pessoas em casa. Eu quero agradecer a Deus pela audiência, pelo número de pessoas que nos acompanham. Não é pouco, na verdade é um número muito grande. Eu sei que pode ser mais, mas a quantia que Deus nos deu é o suficiente. Que se você tem alguma pergunta a fazer, pode mandar a sua pergunta e eu vou respondê-la na próxima live, claro. Você me manda a live, me manda a pergunta e na próxima transmissão vou separar como aqui algumas perguntas. Só vou pedir para a nossa produção pegar mais leve, né? Porque eles me deram aqui umas perguntas quase impossível de dar solução. Mas eu não tenho nenhum problema em te responder qualquer pergunta, não para te dar a solução, mas te dar um posicionamento. Ninguém é dono da verdade. A verdade está nas Escrituras. Saiu dali, ninguém é bom. O que eu tenho aqui é muito amor, muito carinho em fazer o que eu estou fazendo e tenho a certeza absoluta que eu estou fazendo para a edificação da fé de muitos. E isso me alegra. Quero agradecer a Deus, a você que esteve conosco até agora, que nunca te falte a paz, que nunca te falte a alegria, que você possa estar mais perto de nós através dessas transmissões. Uma alegria imensa contar com a sua audiência. Penso que é isso, né? Faltou alguma coisa? Eu vou deixar aqui, dá para colocar aqui? Instagram, Facebook, YouTube, são o mesmo endereço, João Barbosa Pastor, você põe o meu nome e depois pastor. Colocando o meu nome, logo depois pastor, você vai conhecer o meu trabalho, a minha família, a igreja que sou pastor, todo o trabalho que nós estamos fazendo, eu posto nessas redes sociais. Então se você entrar lá no Instagram, comece a nos acompanhar, que você sempre vai ter notícias do que está acontecendo no meu ministério, na minha família, na minha casa, e também vamos compartilhar oração, buscar a presença de Deus juntos e interceder um pelos outros. Então no Instagram você precisa me acompanhar, no History sempre eu posto alguma coisa do meu dia a dia, da onde estou, o que estou fazendo, que nem agora mesmo estou gravando o programa, estou fazendo essa live, e ao fazer essa live, alguém está fotografando de fora para depois postar no History, para que você possa ser edificado, tá certo? No Facebook você pode nos acompanhar, são muita gente que nos acompanha, e no YouTube eu preciso que você acione o sininho para sempre que tiver um vídeo novo você ser comunicado. É muito importante você se inscrever no YouTube e também acionar o sininho para poder participar. Agora, algumas pessoas gostam de ouvir mensagem, pregação, e essa mensagem você pode ter muita facilidade para ouvir no Spotify. Spotify é o áudio, você põe no ouvido, enquanto está trabalhando, enquanto está andando, enquanto está viajando, você ouve mensagens transformadoras. Tem o testemunho de pessoas que através do Spotify está sendo grandemente edificado. Tem o testemunho de pessoas que gosta tanto de ouvir mensagem que chega a chorar na condução, no metrô, no ônibus, no transporte público, às vezes dirigindo o carro e ouvindo mensagem e sendo extremamente edificado e até mesmo renovado no Espírito Santo. Então, se você gosta de Palavra de Deus, vai no Spotify, é só colocar lá Pastor João Barbosa e você vai encontrar as mensagens pregadas, que toda semana eu ponho uma mensagem nova, tá certo? Espero você lá em um desses endereços, ou no Spotify, ou no Instagram, ou no YouTube, ou mesmo no Facebook, ok? Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa. Diretor, o senhor disse alguma coisa que eu não entendi. Tá tudo certo? Bom ter uma direção. Quando você tem o ponto aqui, fica muito mais fácil, né? Você vai falando e vai acertando os detalhes. Um abraço grande a você, um abraço grande à sua família. Você é forte, você só está cansado. O demais, creia, Deus fará na sua vida. Amém? Deus te abençoe, Deus abençoe a sua família. Lembre-se, segunda-feira tem de novo transmissão
aqui nesse mesmo endereço. Você vai participar a partir das 10 da noite. Se você puder, mande mais algumas pessoas a notificação que tem live do pastor João Barbosa na segunda-feira. Um abraço, Deus te abençoe e até a próxima live, se Deus nos permitir.